Bom, galera, estamos aqui na periferia de Baku agora. Nem sei se ainda é Baku ou se é alguma área metropolitana. Mas, enfim, estamos num lugar onde a grana do petróleo não chegou. E viemos aqui para finalmente conhecer esse Templo do Fogo. Que eu acho que é aqui, não tenho muita certeza. Dentro do templo. E tá frio. Hoje o sol não saiu, o vento apareceu. Nos arrependemos de não vir com o nosso outro casaco. Quanto custou o ticket, amor? 4. 4. A gente veio aqui lá no fim do mundo. Ô Renan, tem que fazer esse passeio valer a pena, porque eu tô achando caro e desgastante. Aí, ó. Falaram que eu que sou mão de vaca, passou pra Michelle. Não. É, foi bem caro pra ver um fogo. Mas não é um fogo. É um fogo! Tempo. Tá, vamos ver se o Renan convenceu a gente. Aparentemente é todo um complexo do fogo. Pra mim isso ainda é um fogo, você tem que me convencer. É uma chama que nunca se apaga. Tá, mas me convence que ele vale todo isso de dinheiro. Ó, oh, que legal. Por que que isso é mais legal que a fogueira que a gente faz em casa? Porque essa chama tá aí desde séculos. Quem me garante que ela tá aí desde séculos? Na verdade, ninguém garante. Bom, galera, o que rolou aqui foi que nessa região, antigamente, como tem tanto petróleo, né, saía gás natural e era comum pegar fogo e ficar algumas chamas assim no chão que não se apagavam nunca. Essa aqui era uma delas. E aí esse local tinha muita importância pra religião, né, principalmente aí os zoroastras, que eles... não idolatravam fogo, mas eles idolatravam o que o fogo representava, né? O deus deles. Então, os templos do fogo deles eram muito importantes aqui. Nessa região aqui também já passou personagem como Marco Polo, que também ficou encantado com um lugar que tem chama que nunca se apaga. E, enfim, né? Como eles não entendiam do que era, eles achavam aqui um lugar sagrado. Esse templo aqui foi construído entre o século XVII e século XVIII, sobre um desses locais que tinha um fogo que nunca se apagava. E serviu aí para os zoroastras, serviu também para a religião hindu, serviu para uma religião chamada Sikh, que eu nem sabia que existia. Só que o templo acabou abandonado aí no século XIX. E a chama ficou acesa. E essa chama que nunca se apaga, ela se apagou. Ela se apagou em 1969, porque a galera começou a escavar o petróleo, procurar gás e acabou apagando aqui, né? Hoje, como representação, esse gás que chega aqui para esse fogo é encanado. Mas continua tendo seu valor aí, ó, porque... representa o que representava pra eles, uma chama que nunca se apagava com gás natural. Tá bom, representa, é um valor histórico. É, e aqui também é a Unesco, então a Unesco por 10ão, tá bom. É, a Unesco por 10ão, tá bom. E esse lugar basicamente é isso, é essa casinha que abriga o fogo, cercada por essas paredes. E aqui tem um negócio de vidro que eu não tô entendendo nada. Nem dá pra ver direito, tá meio molhado. E dá pra entrar nas casinhas também, ó. Ó o carinha cultuando fogo. Será que era tipo uma oferenda pro fogo? Não sei. Isso aqui, será que é persa? Em cima acho que é idioma hindu. Olha, parece a lâmpada do Aladim. E esse carinha aqui é o Aura Mazda, o deus. O deus de quem? Dos Zoroastras.
galera fala da minha barba ainda. Será que um dia eu consigo deixar assim? Não consegue, quando sua barba tá crescendo, você fica agoniado. Esse aqui a gente não entendeu muito bem o que quer dizer, porque tem os carinhas aqui, tem um carinha deitado. E aqui tem um buraco que devia ser de sair foguinho. Mas não dá pra entender o que, que se representa, que eles estão tentando curar ele. Não dá pra entender. Isso é um funeral. Pra quem não conhece essa religião Zoroastra, a gente já fez um vídeo falando dela. Vou colocar o link aí no card. E pra quem já esqueceu tudo? É só assistir de novo. Eu vou assistir então. Aqui já é dos hindus. Amor, como você é inteligente? Eu não sabia isso. Mas essa mulherzinha aí, ó, só de olhar a cara dela já dá pra saber que é indiana, desses deuses de vários braços. É verdade. Representação aparentemente desse templo mesmo. Foi aqui que o templo começou. Essa é a parte mais antiga do templo. De como era uma maquete. Hoje não tem mais os foguinhos em cima. Aí aqui é o futuro. O presente e o futuro. E aí, valeu a visita? Se fosse só pra ver o fogo, era caro. Mas já que teve umas historinhas na salinha, valeu, vai. Vou amaciar pro teu lado. E saindo do templo, você olha no horizonte, um negócio de petróleo. Por isso que o fogo apagou. Roubaram o gás deles. E agora falta só um destino bacana pra gente visitar aqui, que é um lugar onde, de fato, a chama nunca se apagou. Aí chega ela e me fala, não, na verdade já apagou. Lá nunca apagou mesmo. Então tá. Vamos pra lá. Agora nós chegamos no próximo foguinho que o Renan quer trazer a gente. Vamos ver se esse convence mais ou menos que o outro. Esse tem que valer mais, porque a entrada aqui foi cara, foi 9 cada um. De onde você leva a gente? Eu tinha visto na internet que era 2, só que é 2 para locais. Mas olha isso. Montanha pega fogo. Se eu não me fala que tem um gás encanado, um tubo aí que sai e tá fazendo pegar fogo na montanha, né? Esse aqui diz que é natural. Supostamente era assim que era o templo do fogo antes de terem estragado lá. Dá uma vontade de pôr a mão, não dá assim, mais perto, pegar na montanha. É. Yeah. Diz que esse lugar aqui foi descoberto em 1950 por acaso, com um pastor de ovelha tava andando e viu o fogo. Mas que lugares como esse antes eram comuns, assim, na cidade inteira. Inclusive o escritor francês Alexandre Dumas relata que numa viagem pra cá viu a montanha pegando fogo. E também Marco Polo e toda essa galera. E eles viram esse fogo. É esse aí, esse mesmo. Vamos mostrar mais o lugar. Aqui tem um parquinho. Ah, era ali embaixo que a gente estava vendo fogo. E a gente vai andar aqui em cima agora. É um lugar bem longinho do centro. E é bonitinho, assim, interessante. Esse é o... acho que é o terceiro destino mais popular daqui. O primeiro é o centrinho lá. Segundo é o Templo do Fogo e o terceiro é esse.
E aí, geralmente, a galera pega uma excursão pra fazer esse circuito, né? Mas a gente veio de transporte público bem tranquilão, numa boa. O próprio Google Maps traça a rota dos ônibus, então é bem fácil. Esse é o nome do lugar. E aqui em cima não tem nada. Tem sim, ó. Ali é o ponto final do ônibus. Aí você bem vê a hora que seu ônibus tá lá e você sai correndo pra pegar. Fala, ah, o ônibus encostou. E dá pra ver a vilazinha, as criancinhas brincando lá. É engraçado porque na entrada tem um mapa assim da região, mas não tem nada, só o fogo lá. Nós entramos agora numa sala aqui, que é a mocinha da recepção antes pra gente entrar. E aí faz a sua sombra, é um fogo. Faz, amor, sua sombra, seu fogo. Vamos ver se uma curvinha tem sombra de fogo. Tem. Olha que lindo! Ficou o mais bonito de todos. Dá pra ver seu nariz aí, dá pra ver bem até. Que bem legal! E uma lenda local que a gente leu aqui no museu é que antigamente eles acreditavam que os lobos, ao verem esse fogo, se transformavam em homens e que foi assim que surgiu a humanidade. É a melhor teoria de todas! Agora aproveitar que não tem ninguém para tirar uma foto. É. Então é isso, galera. Esse é um pouco da história de Baku. Aliás, um fato interessante, né, que Hitler tentou tomar essa região. Quando ele invadiu a União Soviética, ele queria chegar aqui para pegar as reservas de petróleo, de gás. Se ele tivesse chegado aqui, galera, provavelmente a guerra teria um destino diferente. E hoje seríamos todos herança do nazismo. Ainda bem que ele não conseguiu. Então é isso, galera. Até a próxima. Falou.